Começando, hoje o programa tá incrível. Primeiro bloco você vai conferir mais uma edição do Belas Plus e no segundo bloco, inauguração do Bourbon aqui em Santos. Mas pera lá, gente, hoje o programa está diferente. Hoje o programa está lindo. Hoje o programa está demais porque apresento pra vocês a parte oriental aqui do Ponto de Encontro. Competente, bonita, inteligente com vocês, apresento a Kemi Furtado. Vai lá, Kemi. E aí, Marcele, eu tô aqui no Belas Plus, na terceira edição do Belas Plus e hoje conclusão do projeto que começou há 4 meses, graças à idealização da Vanessa Gomes, que já falou com você, e eu queria que ela falasse agora, porque mudou um pouco o projeto, né? Sim. O intuito, na verdade, de antes era, lógico, a preparação física e psicológica das mulheres, das participantes, mas a finalização era com uma competição, um desfile de beleza. E hoje vocês mudaram um pouco, não é isso, Vanessa? Isso, nós mudamos o conceito, até porque o projeto, ele tem muita valorização à vida, a gente trabalha muito o interior, então o concurso, ele gerava no final uma competição, né? E aí tudo aquilo que se passava durante o projeto acabava se perdendo por conta da competição. E o objetivo do projeto é diferente, né? É unir pessoas, mulheres para se ajudar, né? E aí mudamos o conceito, fomos pro projeto, deixamos somente o projeto, onde deu muito mais resultado, as meninas tiveram mais união, formou-se uma família. Com certeza, até porque elas passam 4 meses juntas, uma ajudando a outra. E o que fala melhor com o empoderamento feminino, com autoestima, né? Do que essa união, do que o agregar, né? O agregar conhecimentos, agregar dons, habilidades, porque uma vai contribuindo para a outra, né? Uma às vezes tem um talento melhor que a outra em desfilar, em se maquiar, e elas se ensinam, se ajudam muito, não é? Com certeza. Às vezes uma tá passando uma dificuldade, ou tá um pouquinho brechinha, né? Que nem todo dia a gente acorda bem, mesmo? E aí uma sempre vai lá, dá força pra outra, levanta. E é muito gostoso. É uma energia que realmente espalha, contagia. E falando em dar força, foi por isso mesmo que a Vanessa pensou o projeto Belas Plus, né? Dar força para outras mulheres. Ela já dava força pelo blog dela, né? Que pra Plus Size, que já ajudava muito com dicas, com aceitação, com tudo isso. Mas o projeto, ela pode ter esse contato, né? Esse tete a tete, conversar com as mulheres, abraçar, falar, olhar no olho, né? Exatamente. O mundo virtual, ele é muito distante, né? Então eu quis trazer para perto de mim aquela coisa mais humana. Então por isso foi criado, saiu do virtual, veio pro pessoal, né? E aí é onde a gente cria realmente amizade, cria laços, de verdade, né? A gente pode tocar, abraçar, beijar. Aí eu vou te contar que a Vanessa é muito humana, né? Porque eu já vi que você abraçou todo mundo. Esse contato é seu, né? E é muito importante que você trouxe isso pro projeto. Obrigada, Vanessa. Eu que agradeço. E olha, as meninas percorreram um grande percurso para chegar até aqui. E não começou em janeiro, não. Ele começou antes, né? Teve uma seletiva, na verdade, uma triagem. Porque o intuito é realmente trabalhar com as meninas que tinham algum problema, uma fragilidade já social, com autoestima, né? Várias outras coisas que o Wesley vai me contar. O Wesley do Nascimento, ele é idealizador do projeto, junto com a Vanessa, né? Vocês tiveram essa ideia super bacana há 3 anos atrás. Deram continuidade e como que é esse processo de vocês encontrarem essas 11 mulheres incríveis que hoje vão estar aqui? Na verdade, nós lançamos as inscrições nas redes sociais, né? E aí fizemos uma triagem com a nossa psicóloga, que montou um questionário para analisar o perfil de cada uma, para daí ver se se encaixa dentro do projeto. Porque o intuito é trabalhar com mulheres que já tiveram quadros de depressão e que precisam dessa ajuda para se sentir parte da sociedade. É um projeto muito sério, né? Que é o que ele estava me falando. É para dar essa estrutura para mulheres que realmente precisam. Até é essa deixa, né, que eu falei para o Wesley. Poxa, a gente tem que ensinar o caminho das pedras para quem está assistindo. E até, às vezes, tem alguma mulher que precisa da ajuda de vocês. Na verdade, eu acho que todo mundo precisa de um pouquinho de ajuda. Porque hoje o mundo, ele está muito egoísta, né? Então, as pessoas acabam não conversando mais, não se ajudando. E aqui, nós dizemos... Você pode pedir ajuda, você pode se sentir acolhido.
é só vir participar. E você pode ser ajudado, né, Wesley? Que acho que essa também é uma chave que tem que virar na cabeça das pessoas, que você pode buscar ajuda, você pode ser ajudado, você pode se transformar, né, numa mulher poderosa, linda, maravilhosa, não é? Com certeza. Todas as mulheres são lindas, são poderosas, dentro de cada perfil. Do Belas Plus tomasse forma, foram necessários muitos amigos, muitos parceiros e um dos principais é a Associação Comercial e Empresarial de Praia Grande. Eu tô aqui com o Antônio Pio, né, Antônio? Que ele sempre está acompanhando, eles têm muitas boas ideias, eles unem os comerciantes aqui, os empresários da região, que pensam igual, que pensam junto e conseguem promover esses eventos, não é isso, Antônio? Lógico, pra gente é uma honra participar desse evento, que é um empoderamento da mulher, é muito legal isso aí pra gente, bem gratificante. E, aliás, a associação fez aniversário agora, esse ano, de 52 anos, não é? O trabalho que vocês fazem, eu queria que você me explicasse um pouco. Vocês unem todos os grandes empreendedores da cidade, não é? De ponta a ponta. E vocês descobrem o que tem em comum, dividem núcleos. É, exatamente isso. A associação, ela não só os grandes empresários, né? Do pequeno ao grande, a gente divide núcleos para reivindicar situações, para fomentar trabalho, sempre em apoio aos empresários da cidade. Até para todo mundo, né, poder contribuir, todo mundo que tem uma ideia, como foi aqui no caso do Belas Plus, né, uma grande ideia que pode privilegiar a cidade, né, que pode contribuir com todo mundo e daí vocês embarcam nessa. Sim, com certeza, para a gente é uma honra e um privilégio estar aqui hoje, no empoderamento da mulher. A mulher é plus, né? A mulher é tudo. A mulher é tudo, a mulher é plus. E olha, tem cada mulher linda nesse evento, né? Que conseguiu elevar sua autoestima, que conseguiu trabalhar os seus dons, as suas habilidades. A gente vai conferir tudo isso. Com certeza, estaremos aqui para conferir. Muito obrigado a todos. Obrigado mesmo. O foco aqui do evento Belas Plus, terceira edição, é o empoderamento feminino, né, elevação da autoestima, a visão que as mulheres têm de si mesmas em relação ao mundo. E a Camila Bernabe sabe treinar, principalmente as pessoas, para conseguir ter essa visão. E quem fez o curso com ela foi o Wesley e a Vanessa, os idealizadores do projeto, né, no Instituto Você. A Camila Bernabe é treinadora do Instituto. Eu queria que você contasse o que é o Instituto, né, todo esse treinamento e esse foco que vocês têm. Nossos treinamentos são todos estribados na programação neurolinguística, né? Desde que nós nascemos, nós somos programados a agir da forma que a gente age, pensar da forma que a gente pensa. Desde pequenininho, nós vamos captando informação do meio externo para fazer aqui o nosso processo cognitivo. E muitas vezes, esse processo mental aqui, ele fica ali meio perdido, meio falho, dá uns tilts, né? O Instituto Você traz treinamentos para você alavancar os seus níveis para uma alta performance na sua vida pessoal e também na vida profissional. Então você pega o material humano, não reseta, né, porque você continua com aquele conteúdo que é seu, mas você aprende então a reeditar isso, a reprogramar? Reprogramar, né, porque assim, apagar registros mentais, gente, não tem como fazer isso, né, também... Porque se a gente nós... queria, né, algumas coisinhas, mas não dá. Mas se nós fizéssemos isso, nós deixaríamos de ser quem nós somos. Então, o mais legal é você perceber por que que você pensa da forma que você pensa. Em que momento da sua vida isso foi programado em você? E aí o Instituto te dá ferramentas para você ressignificar, às vezes, alguns registros ali que não são muito bons e que está te influenciando na sua vida no momento. Não, isso tem tudo a ver com o evento, né? O Instituto, você está aqui no evento, até porque... Esse diálogo faz muito sentido, né? Com a situação que elas, que as meninas, que as mulheres que estão participando do evento, elas vivem. Porque elas passaram por um processo, não sei se vocês sabem, mas de 4 meses até chegar ao grande evento, a conclusão de todo o projeto Belas Plus, né? Então foi todo um processo, na verdade, para ter essa reprogramação, para elas conseguirem ressignificar, né, elas mesmas, o que elas são para elas e o que elas são para o mundo. Você já está até falando na linguagem da PNL, ressignificar, adorei. Gente, muitas vezes a gente não entende o que acontece com as nossas emoções, com os nossos sentimentos internos, né? A pessoa tem lá muita capacidade técnica, é formada, graduada, poliglota, fala inglês, francês, um monte de conhecimento técnico, mas no momento que tem que externar isso, trava.
talvez por uma insegurança, um medo, uma arrogância, uma prepotência que tem ali dentro e nem ela sabe que tem. Né? E nos treinamentos isso aflora e a pessoa passa a entender por que ela sente, às vezes, esses sentimentos aí que nos limitam. Aí é muito legal. E vocês vão ver que as mulheres aqui não parecem nem um pouco que um dia tiveram baixa autoestima. E além de ter um momento de glória, né, que elas vão desfilar, vão se apresentar, vão cantar, as meninas também vão ganhar presente, né? E o presente é todo especial, foi pensado pra elas, com carinho, pelo Felipe e pela Karen. Me conta, gente, o que é o presente? Ah, é uma... É surpresa! Mas muitos brindes e com o apoio dos nossos fornecedores, Anaconda, Cosméticos e o Care, Trilogia e outras coisas também à parte. Maquiagem, cílios, unha postiça, tudo, tudo um pouco tem. Elas vão sair mais que completas, então, com o kit de vocês. O Felipe e a Karen são da Firenze, né, que passou por uma reformulação, a marca, e agora vocês trouxeram, além dos brindes, aqui a gente consegue ver um pouco dos produtos, de tudo. E a marca de vocês, ela faz muito parte do mundo feminino, né? De embelezamento, de autoestima. Vocês estão acompanhando o Belas Plus hoje como patrocinadores. Isso, como patrocinadores. É o terceiro ano que a gente acompanha e a gente está muito feliz de fazer parte desse evento que ajuda a elevar a autoestima das mulheres. E é isso. Quero agradecer também a oportunidade da Vanessa, do Wesley, por estar participando de mais um evento que cada vez a gente vê que está crescendo mais ainda e a gente espera que cresça muito mais. Com certeza, né? Se depender das modelos, o evento já é um sucesso e a próxima edição, olha, vai ter fila de mulheres para participar do Belas Plus, com certeza. Com certeza, estaremos aqui no próximo evento. Também queria agradecer o apoio dos nossos fornecedores, Trilogia, Anaconda e o Care, que também estão contribuindo para a gente fazer parte desse evento. Obrigada! Omai Cosméticos, você já ouviu falar? O Paulo de Carvalho está aqui comigo representando a Omai. E a Omai tem tudo a ver com beleza, com empoderamento feminino, com autoestima. E por isso está aqui no Belas Plus, aqui no Palácio das Artes. Esse ano vocês estão com a Omai. As participantes tiveram um contato, né? O Paulo me falou. E como que foi isso? Olha, foi uma brincadeira bem legal, né? Cada uma teve que desenvolver um vídeo e postar no seu Instagram. E aí a própria fábrica escolheu a vencedora, e a vencedora ganhou um kit da Omai. O legal é que elas já tiveram tanto um contato com a marca, mas também que vocês contribuíram para elas se desafiarem, tanto a fazer um vídeo, né, a ser mais desinibida, a propor uma coisa que tinha a ver com criatividade, né? Correto, correto. Por ser uma linha meio irreverente, né, e por sinal, uma linha totalmente natural, uma linha vegana, então elas toparam a ideia. Fizeram e foi uma brincadeira bastante legal. Não, a linha da Omai é muito bacana mesmo, tem essa proposta, eu acho que conversa muito, né, com essa ideia da autoestima, de brincar e de se desafiar a novos desafios, né, a novas ideias, a novas propostas. E com esse empoderamento, né, é cada vez maior a repercussão da nossa linha, porque a nossa linha é bem irreverente mesmo, até mesmo nos dizeres dos seus produtos, né? Ninguém segura esse cacho, cresce mais que tá pouco, eu rainha, oleosidade nadinha, então por aí vai. É, e hoje ninguém segura essas mulheres, a gente vai conferir o desfile. Uma parte muito importante do embelezamento para nós mulheres é o nosso cabelo, não é, Silvana? Então as meninas tiveram um processo também de embelezamento da parte dos cabelos, da moldura dos rostos. E quem fez foi a Haskell, eles entregaram para as meninas, né, um kit. Elas já começaram a produção antes do evento. Me conta um pouco. Mais de 3 anos nós já fazemos parte do projeto Belas Plus, apoiamos esse trabalho, né, com as meninas. E antes de tudo começar nos preparativos, nós mandamos um kit para elas usarem, experimentarem, porque realmente o produto tem qualidade, então os cabelos já estão tratados com a Haskell. E o público de vocês é esse, né? Mulheres lindas, mulheres que querem buscar ficar cada vez mais lindas com mais autoestima.
A Haskell, o propósito da Haskell é valorizar mesmo a autoestima feminina. Nós sempre preparamos produtos elaborados com alta tecnologia para todos os tipos de cabelo. Então qualquer tipo de mulher e homem também pode estar usando a Haskell, que são produtos naturais, com uma matéria-prima maravilhosa. Os produtos são lá de Viçosa, Minas Gerais. Produtos brasileiros maravilhosos que vocês vão gostar. Encontram em todas as perfumarias, farmácias. Todas as modelos, não é, Silvana? Porque tem modelos de todos os cabelos, de todos os tipos e todas as belezas. Pontos de encontro. Vocês acham que eu vim aqui só trabalhar? Nananina, não. Eu vim aqui ganhar presente. Tudo isso aqui eu ganhei de presente hoje por estar aqui no Projeto Belas Plus. Só que não, né? Hoje, na verdade, quem ganha presente são as modelos lindas, maravilhosas, que estão aqui, que já desfilaram, que cantaram, que conseguiram conquistar, né, uma autoestima elevada, um empoderamento e a união. E hoje a gente pôde prestigiar elas e participar desse evento lindo que foi o Projeto Bela Plus. Oi, ponto de encontro. A rede de hotéis Bourbon, uma rede fortíssima, chega com tudo em Santos e repaginou, atualizou um dos hotéis mais queridos da cidade. Vocês acompanham tudo com a gente. São 20 anos de experiência. O Yuri Freitas está à frente aqui do Hotel Bourbon Santos e está à frente dessas todas essas inovações que o hotel trouxe. Ele está repaginado, tem acessibilidade, uma parte de gastronomia incrível. A gente participou de uma visita técnica onde a gente conheceu os ambientes do hotel, não é, Yuri? Me conta um pouco como é que foram as mudanças e esse projeto, né, que começou há 6 meses atrás. Bom, na verdade a mudança ainda está em curso, né? Eu falo ainda porque ela só vem para melhorar o empreendimento. Como todo mundo sabe, né, o hotel ele já tem a sua história e a Bourbon, né, assumindo esse desafio, ela vai incrementar ainda mais todo o empreendimento. Então a gente já tem feito, nesses 6 meses de operação, a gente já tem trabalhado em todas as melhorias. A gente tem o plano de renovação que está em curso. Começamos com os apartamentos, temos toda a parte de lazer, né, que também está dentro desse plano. E naturalmente, com toda a expertise da empresa, toda a expertise em serviço e também uma veia muito forte na questão da gastronomia, a gente só tem a somar junto com o empreendimento que já existe na cidade de Santos. São 240 apartamentos, né, Yuri? Agora os dois blocos são ligados também pela piscina, pela área da piscina. Tem muitos diferenciais o hotel. Ele está no coração do Gonzaga, é um hotel muito querido para os santistas. E esse público de Santos vocês também querem conquistar e trazer mais para dentro do Bourbon, não é isso? Correto. Bom, o hotel tem a história, como eu falei. A gente só está reforçando ainda mais com a história da Bourbon. A gente quer não só afirmar essa potência da gastronomia e todo o empreendimento que oferece, toda a questão estrutural, basicamente é seguir esse fluxo e atrair muito mais a clientela local e, logicamente, toda a região, enfim, próxima a Santos, né, e o próprio público paulistano, que é muito bem-vindo, por sinal. E algo muito importante que você falou é que vocês respeitam muito, né, esse carinho que o público tinha com o hotel. Vocês pegaram assim todas as partes que já eram queridas do hotel e estão repaginando o que vocês podem melhorar. Isso é uma qualidade muito importante da rede Bourbon, né? Sempre essa renovação. Vocês trouxeram muito acessibilidade ao hotel e também visaram muito atividades para a terceira idade também, que é um público muito majoritário aqui na cidade de Santos. Perfeito. Santos é uma cidade deliciosa, todo mundo sabe, é uma ótima cidade para se viver e tem pontos muito importantes da questão da acessibilidade da própria cidade que foi transformado para dentro do hotel. Então a gente tem tanto apartamentos adaptados, tanto acesso à piscina, tanto para entrar na piscina a gente tem essa opção e aí obviamente isso se estende para todo o serviço do hotel. Então a acessibilidade a gente entende que é um ponto focal e a terceira idade, conforme você mencionou, nada mais do que você entender que é uma cidade que atrai esse público e usar isso ao nosso favor. E um público assim, tem muito idoso, mas tem muita criança. A parte da área kids, da área de lazer infantil, tá linda e tem monitor o tempo todo, não é isso? Perfeito, a gente tem a equipe de recreação, tem todos os dias, sem exceção. Essa equipe, ela, logicamente, é uma equipe especializada para entender
tem um entendimento de pedagogia, né, pela classificação das idades que hoje você encontra. Então, o que eu posso dizer? Juntou tanto uma característica que o hotel já tinha, como a expertise. A Bourbon tem isso muito forte, a gente tem empreendimentos, resorts que fazem isso naturalmente, e a gente vai traduzir isso para esse mini resort que a gente tem aqui, que é o Bourbon Santos. Com certeza, é um mini resort e vai até uma dica que a gente vai dar hoje pro Dia dos Namorados também, né, Yuri? Porque vai ter um cardápio de Dia dos Namorados, vai ter um evento de Dia dos Namorados. Para várias datas do ano, vocês vão propor eventos pro próprio santista também frequentar o hotel, não é? Perfeito. Acho que é muito importante a gente reforçar que o calendário vai ser cada vez mais divulgado na cidade. A gente tem a próxima data, que é o Dia dos Namorados, que é uma data muito procurada. Então, a gente já tem um restaurante praticamente com todas as reservas e a gente tem nesse dia duas opções, ou para aquele que quer somente jantar e aquele que obviamente quer estender o jantar com uma hospedagem. Para falar de gastronomia, a gente vai conversar com o chefe, né? Afinal, ele que entende de todas essas delícias e dessas peculiaridades que eu estou falando do cardápio aqui do Bourbon. E olha, como a gente tem falado, um dos pontos fortes aqui do Hotel Bourbon Santos é a gastronomia. O Danilo Nascimento é quem comanda os três restaurantes do hotel e quem fez um menu exclusivo, delicioso e que tem notas, né, muito autorais, tem uma marca registrada sua. O nosso menu, nós trabalhamos dessa forma mesmo. Trabalhamos com menu autorais, lógico que sempre puxa um pouco para o caiçara, para os peixes, porque é a nossa origem, mas a gente trabalha com um conhecimento que a gente vem adquirindo ao longo dos anos, né? E a gente transforma tudo isso numa proposta bem autoral para o hotel, que tem uma exclusividade nos cardápios e difícil achar em outros lugares os pratos que a gente tem aqui. Com certeza a gente tem pratos clássicos que encontra no mundo inteiro, porque a gente recebe hóspedes de todo lugar do planeta, mas a gente tem pratos exclusivos que vocês só encontram aqui no Bourbon Santos. Pratos exclusivos, deliciosos e o menu de Dia dos Namorados, não é, Danilo? Eu fiquei com água na boca, já decidi qual é o meu passeio de Dia dos Namorados, porque, gente, nhoque de tapioca, me conta mais sobre isso. É um nhoque de tapioca granulada, com mel de laranjeiras, ele acompanha um salmão assado com escamas de palmito pupunha fresco. São pratos bacanas mesmo, o Dia dos Namorados promete. Venham curtir, que o Dia dos Namorados vai ser muito bacana e vai ser um sucesso, com certeza. E o restaurante é aberto ao público, então o santista pode vir conhecer. É um ótimo passeio até para quem mora aqui em Santos, né? Conhecer o hotel, a área da piscina também funciona. O Pool Bar, né? Que é um bar de piscina com petiscos, que funciona tanto de fim de semana quanto feriado, que também tem um ambiente super agradável até para quem mora na cidade, né, Danilo? É isso aí. O diferencial de uma gastronomia no hotel é isso, que você pode subir no hotel, você toma um drink no first bar, você passeia um pouquinho pela área social do hotel, senta no lobby, bem bacana, para ficar conversando, namorando, já que estamos falando de Dia dos Namorados. De curtir todo o hotel em si, né? E depois apreciar um pouco da gastronomia. Isso é o diferencial de uma hotelaria, de uma gastronomia em hotel. É o diferencial da rede Bourbon, né? É um pacote completo de hotelaria, de serviço, de qualidade e de inovação. A gente vai conferir mais essas novidades. Estamos aqui num evento lindo, no Hotel Bourbon Santos, agora, né, comemorando a inauguração, que é um hotel que tem a marca da renovação. Está sempre se reinventando, sempre renovando. 70% do hotel já está repaginado. Eu estou aqui com a Anne Morrissey, que vai me contar hoje a importância desse evento lindo, né, em que vocês estão apresentando para todo mundo, né, todas as mudanças que tiveram e o que tem por trás agora desse hotel tão lindo. Então, a Rede Bourbon tem realmente uma honra de realmente ter esse hotel no nosso portfólio. A gente precisava um hotel desse tamanho com eventos. Nós somos uma rede que tem uma vertente muito forte na área de eventos.
E esse hotel é algo interessante para nós porque está perto de São Paulo, então a gente consegue fazer uma sinergia entre os hotéis, por exemplo, na Atibaia, esse hotel junto com o hotel nosso em São Paulo. Então a gente está muito honrado de estar aqui. Estamos felizes e a gente está aqui para realmente apresentar um novo produto a todos os nossos clientes da comunidade de Santos. E a gente quer crescer juntos e esperamos que agora a gente pode apresentar esse produto para vocês. E é um produto incrível mesmo, né? Santos não tem nada nesse porte na área de eventos, porque são 41 salas, né? Num centro de convenções, num hotel super bonito, uma quadra da praia, não é isso, Anne? E a Rede Bourbon é uma rede muito forte, muito respeitada, né? Isso é uma grande aquisição para Santos também. Então, hoje em dia, é importante a capilaridade que a gente fala, ou seja, que a gente tem hotéis em muitas cidades, a gente tem 22 hotéis em todo o Brasil, a gente está desde Vitória até Buenos Aires, a gente tem hotéis em Paraguai, isso ajuda na hora da venda, da comercialização. Então a gente tem essa variedade de produtos, a variedade de destinos e a gente consegue realmente alavancar bastante negócios para nossos 22 hotéis. Essa sinergia mesmo que você falou, né? Vocês estão sempre inovando, um conversando com o outro. Você veio de São Paulo aqui para trazer esse evento para todos nós. E uma coisa que a Anne falou que é muito importante, não somente para a área de eventos, mas também para a comunidade local. O hotel, né, que mudou a bandeira e agora está com a Rede Bourbon, que é uma rede muito forte, mas é um hotel que já está no coração do santista, né, Anne? Então agora vocês estão trazendo uma releitura, mas aqui para um hotel que já é muito conhecido nosso e que todo santista tem no coração. Isso mesmo. O Bourbon, ele vem de uma família do Paraná, a família Vezoso. Eles são muito raizados na parte de hospitalidade. A gente estava falando antes de que um dos pilares é a IB, a gente prega muito a parte da IB. E nisso a gente quer que a comunidade entre, as pessoas de Santos passam nossos restaurantes, participa, vem para o hotel, porque o hotel é da cidade. Se a gente não tem esse carinho e queremos esse público dentro, esse é um pilar muito importante para a família Bourbon, realmente. E a gastronomia já era um forte, né? Que é um forte do Hotel Bourbon e as inovações não param. Em alguns anos a gente vai ter o hotel inteiro reformado, mas as inovações que já estão aqui, que já foram trazidas, a gente vai conferir agora. Gostaram, né? A Kemi maravilhosa, seja muito bem-vinda. E claro que na semana que vem tem mais, vocês ficam agora com o Jornal da Band. TVB, afiliada integrante da Rede Bandeirantes de Televisão.